Richard, que reclama. Agora não é pra caralho. Por que não, você é lepado? De Richard, que reclama. Agora não é pra caralho. Por que não, você é lepado? De Richard, que reclama. Agora não é pra caralho. Por que não, você é lepado? De Richard, que reclama. Agora não é pra caralho. Por que não, você é lepado?